Ai, que foi? Gustavo, cadê o seu? Peido. Cadê o seu, Gustavo? Faça o seu. Cadê o seu peidinho? Vamos ver o Gustavo. Faça, amor. Tira esse bicho daí que você consegue. Tira o bicho. Tira o bicho daí de dentro que você consegue. Tira o bicho daí. Vai. Cocô!